Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff se reuniu hoje mais cedo com o ministro-chefe da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, Edinho Silva, no Palácio da Alvorada. Em instantes, Dilma viaja para Pernambuco. Em Cabrobó, ao meio-dia, a presidenta entrega a estação de bombeamento e 45 quilômetros de canal do Eixo Norte do projeto de integração do Rio São Francisco. Ao final desta cerimônia, a presidenta segue rumo ao Recife, onde participa às 16h de reunião com empresários e às 18h do Dialoga Pernambuco, em que terá uma conversa com os movimentos sociais. A presidenta Dilma retorna para Brasília por volta das 20h30. Luana Karen, direto do Planalto.